come on. Go zoom, go zoom. I want you to go zoom. Thank you. Tá pegando? Tá, tá. Dá mais um. Dá mais um. Não, chega, chega. Pra trás? Pra trás. Dá mais um. Dá mais um. Falou, chega, chega. Tá bom, deixa assim. Fernando! Conseguimos pegar! Vai. Tira um pouco. Nossa, Cate! Meu Deus, está baixando. Você filmou? Pegou, é? Peguei. Ele se confunde com as luzes da cidade. Mãe, é? Mãe? Mãe, não é de controle remoto, não? Como que ele pode descer tão rápido e tão... Eu não acredito. Meu Deus. Deixa o telefone, gente.